A Bela e a Fera. É aqui que os ricos e poderosos crescem. É o mundo dela. Um mundo diferente do meu. O nome dela é Catherine. E no momento que a vi, ela conquistou meu coração. Com sua beleza, seu charme e sua coragem. Então eu soube, como sei agora, que ela mudaria minha vida para sempre. Ele vem de um lugar secreto, bem abaixo das ruas da cidade, escondendo seu rosto de estranhos e longe do ódio e do mal. Ele me levou até lá para salvar a minha vida. E agora, onde quer que eu vá, ele está comigo em espírito. Porque nós temos um laço mais forte que amizade e amor. Nós não podemos estar juntos, mas nunca, nunca estamos separados. Atração perigosa. Muito bom. Tudo cicatrizou muito bem. Eu não posso crer que já tem um ano. Sente dor? Uh-uh. Perda de sensibilidade? Não. Essa aqui nos deu tanto trabalho. Podemos retirá-la agora. Marca uma hora na semana que vem. Semana que vem? Ou então quando for conveniente. Não, não é isso aqui. Você quer tirar a cicatriz, não quer? Eu acho que não quero. Cathy, não é uma intervenção complicada. Eu posso fazer aqui mesmo no consultório. É que eu me acostumei com ela. Eu prefiro deixar como está. Estou surpreso. Você não gostaria de botar uma pedra em cima disso tudo de uma vez por todas, voltar a ser como era antes? Não. Foi um ano difícil para você. Por que você se apega a ele? Porque foi o ano mais bonito da minha vida. É? Bom trabalho. E quando vamos ao tribunal? Ainda não. Eu quero mais. Outra testemunha forte. Quem sabe os documentos que faltam. Alguma coisa que definitivamente faça a balança pesar por nosso lado. Eu estou trabalhando numa última possibilidade. Mas está tudo aí. É só seguir a pista. A operação de importação de Taylor. A moda vinda direto de Taiwan. A utilização de seus atacadistas para fazer o mercado, tudo é uma grande mina de ouro para a organização. O Taylor está sendo representado pelo Brannigan. Nós todos sabemos que vai ser uma guerra. Nós só temos um tiro. Eu quero que tudo esteja bem amarrado antes de apresentarmos. Pois é. Continuamos dando duro. O Moreno espera vocês dois na recepção do prefeito hoje à noite. Imagino que me tenha companhia. Tenho, e você? Ah, é claro. Eu pensei que o caso estivesse prontinho. Olha aqui, garotinho. Ainda não tiramos a roupa dele. Mas tenho certeza que já está com tudo desabotoado. Vincent, venha dar uma olhada nisso. Os estudos de Mouse para seu novo projeto. Um sistema de ventilação para os subterrâneos mais profundos. Conceptualmente brilhante, mas impossível de ser executado. Até o Da Vinci tinha seus dias de folga. Você parece pronto para viajar? Narcissa me falou de um lugar maravilhoso, Caverna de Cristal. Eu espero estar de volta só amanhã à tarde. Ah, Narcissa e seus contos de fada. Mas por que esse interesse em cavernas mitológicas? Na verdade, eu estou procurando um presente. Para Catherine? Uhum. Faz um ano que ela surgiu na minha vida. Mal posso crer que o próximo ano poderá trazer. Você sabe, Vincent, que eu costumava amaldiçoar o dia em que vocês se conheceram? Eu sei. Eu nunca sonhei que um dia eu olharia para Catherine com prazer. O que olho agora? Tem sido um tempo cheio de coisas com as quais nunca sonhamos. Tem sido um ano mais milagroso da minha vida.
Vocês dois compartilham algo extraordinário. Algo que representa o melhor que temos dentro de nós. Ouvindo isto de você, deve ser mesmo. Quer dizer que ainda há esperança, até mesmo para um velho? Sempre. Você vai gostar desta companhia durante seu caminho. Obrigado, pai. Boa viagem, Richard. Obrigada. Seu namorado foi estacionar o carro, Cat? A sua namorada deve estar no toalete. É. Não sabe o que estão perdendo. Você fica uma gracinha de smoking. Eu me sinto um verdadeiro mestre. Eu detesto esse tipo de festa. Todo mundo bem vestido para impressionar gente que eles nem conhecem. E nem querem conhecer. Ah, lá está o Moreno com o prefeito. É melhor cumprimentá-lo. Ah, já disse que você está maravilhosa? Não. Considere disso. Você está encabulado. É mesmo? Erica Salven. Joe Maxwell. Erica. Joe. Bom, muito prazer em conhecê-la. Essa música é linda. É mesmo, linda. Você dança, Joe? Você não pensa? Mas foi exatamente isso que eu estou dizendo a vocês. Uma coisa maravilhosa. Então, trabalha na prefeitura? Não, sou advogada. E você? Sou assistente da promotoria. Joe Maxwell. Contra o crime. O meu crachá ficou no outro terno. Será que nunca fala sério? Não pago o suficiente para isso. A sua namorada é muito bonita. Ela não vai ficar com ciúmes de ver você dançando comigo? Namorada? Ah, já sei, a Cat. Não, nós só trabalhamos juntos. Ela é uma das nossas melhores investigadoras. E de quem estou roubando você? Ah, de alguém muito rico. Um bom partido. E, infelizmente, muito chata. Eu deixei ele conversando com o seu corretor. Acho que nem notou que eu saí. Bom, acho que mais do que nunca deveria notar. Ah, obrigada. Ju. Com licença. Pois não. Oi, Ted. Oi, Catherine. A turma está toda aqui. Eu soube que você conseguiu resolver o caso Ellen. Meus parabéns, hein? Obrigado. Quer dançar comigo? Claro. O Joe está tirando alto hoje. Erica Selva. Ela é uma gata da geração jovem da Procter & Brannigan. Será que ele esqueceu que não podemos confraternizar com o inimigo?
Como poderia esquecer esses velhos mitos que são o começo de todos os povos? Os mitos de dragões que no último instante se transformam em princesas. Talvez todos os dragões de nossas vidas sejam princesas, aguardando o momento de nos verem belos e corajosos. Talvez tudo que seja terrível seja, porém, no fundo, algo desprotegido que precisa de nossa ajuda. Portanto, não devemos ter medo de uma tristeza que surja diante de nós, mesmo maior que qualquer outra que já tenhamos sentido. Nem que seja um desalento como a luz e a sombra das nuvens, passando por nossas mãos ou pelo que fazemos. Devemos sim pensar que alguma coisa está nos acontecendo, que a vida não se esqueceu de nós, que ela nos segura em suas mãos e que não nos deixará cair. Eu não quero que essa noite termine. E não precisa ter. John! Ah, depois, Cat. O Levinson quer falar com você. Ah, nem me fala. Tinha hora marcada com ele há meia hora atrás. Tô com a cara boa? Não. Tá com a cara bem alegrinha. Não é o que tá pensando. Não é? Não. Eu conheci uma mulher incrível a noite passada. Nós saímos da festa e andamos do hotel até o Battery Park. Só andando e conversando. E sobretudo, até o dia raiar. Foi genial. Ela é demais. Erika Salvin. Você a conhece? Só sei que ela trabalha com o Proctor Brannigan. Você sabia? E daí? E daí que eles representam o Philip Taylor, você lembra dele? É o cara que estamos tentando levar do tribunal. Há mais de 100 advogados naquela firma. Provavelmente nem ouviu falar de Taylor. Você não acha melhor perguntar, Joe? Pode estar entrando num jogo de interesse. Ah, vai querer ditar regras agora? Não se preocupa, Cat. Muito chique. De paz. Eu nem conheço o Philip Taylor. Bom, mas ele é um dos maiores clientes da sua firma. Eu sei quem ele é, mas nunca falei com ele. Estou numa direção diferente. É que eu tinha que perguntar. O caso é muito importante para nós e eu não quero que nada nos atrapalhe. Pode deixar, Joe, eu compreendo. Fica tranquilo. Eu não quero que as coisas se compliquem para nós assim tão cedo. Mas se vamos continuar saindo juntos, tudo tem que estar em pratos limpos. Boa política. E você que pensou que tudo ia ser tão fácil? Eu não sabia o que pensar. E ainda não sei. Acha estranho você e eu? É, eu ainda não sei. Eu acho que é por isso que tudo é tão maravilhoso. Bom dia, Erika. A senhor Brannigan. Sente, sente. O que é isso? Oh, que lindo. Parece prova de amor. Então, me conte sobre ele. Como é o tal do senhor Maxwell? Ele é muito bonito, charmoso. Cresceu no Brooklyn, filho de pais pobres, e seu pai era policial. Se formou na faculdade de direito de Westfield. Muito dedicado, agressivo. Agressivo, estou sabendo. Ele está se dedicando à investigação dele como se fosse uma bandeira pessoal. Erika, estou contando com você. Ele é um bom atirador e acredita naquilo que estão fazendo. Acho que não vai poder ser comprado. Não dá para atrasar um pouco? Bem, isso talvez. Não temos muito tempo. Eu sei disso. Talvez possamos fazer a ele uma oferta de emprego. Será que estaria interessado? Pode ser. Quando vai estar com ele? Bom, eu não sei. O truque
Para se pescar peixe, é jogar a isca. Há muito em jogo neste caso. Que reveja o material. Sim. Quem sabe resolvemos tudo sem litígio. Ótimo. Cheguei cedo demais. Eu é que me atrasei. Mude o de 2:30 para 3:30. Vou tentar. E verifique se o contrato Harrison está pronto para hoje à tarde. Pode deixar. Bonito escritório. Uma das muitas vantagens que o cargo me oferece. Eu sei alguma coisa a esse respeito. Embora ultimamente eu esteja tentando equilibrar a minha vida. Comigo? Por que acha tão engraçado? Se eu sou o seu equilíbrio, você está em maus lençóis. Em que você está pensando? Eu não queria voltar para o trabalho. Certo. Vamos ficar aqui o resto da tarde. O quê? É, vamos. Vamos ligar para o escritório e dizer a eles que não voltamos hoje à tarde. Eu ligo primeiro. Não. Não posso fazer isso. Eu tenho um monte de coisas para fazer. Eu tenho que voltar. Está bom. Eu já estava vendo a cara do Levinson. Trabalha na promotoria há muito tempo, não é? Uhum. E não está cansado? Esse momento é a única coisa que eu tenho. Não esteja tão certo. Por que diz isso? Bom, talvez eu não devesse estar dizendo isso, mas... o recrutamento e a seleção da firma está pensando em você. Espera um pouco, espera aí. Acho que não deveríamos estar falando sobre isso. Certo. Mas só queria que ficasse sabendo que tem outras opções. Não está enterrado naquela promotoria. E tenho certeza que não somos os únicos interessados. Um advogado com o seu talento tem muitas opções. Este depoimento põe o Taylor atrás das grades e tranca a porta. Acho que pegamos ele. Eu ainda não li nada. Não leu? Ah, desculpe, eu estou cheio de coisas na cabeça. Mas nesse caso é a prioridade há meses. O que está acontecendo? Eu vou ler o depoimento hoje à noite, tá bom? Leia agora. Ah, tudo bem, claro. Vou ler agora. É que eu estou meio confuso. Coisa pessoal. Estou muito feliz que tenha se apaixonado. É muito bom se apaixonar. Não é tão simples assim. Mas nunca é. Só que não pode esquecer o resto das coisas. O que está querendo dizer? Eu estou querendo dizer que desde que se envolveu com a Erica, alguma coisa aconteceu com você. Alguma coisa aconteceu com a sua vida. Está me acusando de retroceder no caso dele? Eu estou acusando você de agir como um adolescente lunático que nem faz o dever de casa. Por favor, quando você voltar à terra, me avisa, porque a gente tem muito trabalho. Thank you.
Narcisa e seus contos de fada. Vamos, logo! Uma chance, Joe, não tem mesmo! Tá ficando velho, hein, Joe? É, às vezes é assim mesmo que eu me sinto, Franklin. Agora eu vou ao trabalho. Tá legal, a gente se vê depois. Podemos conversar? É, claro. Eu sei que eu falei demais. Dá pra me desculpar? Ah, tudo bem. Você tinha razão. As coisas estão ficando muito confusas. Parece que a Proctor e Brannigan vai me oferecer um emprego. O quê? Que notícia inesperada. Eu estou mofando aqui há 5 anos, esperando uma oportunidade como esta. Então eles vão mesmo fazer uma proposta? A Erica me disse que vão mesmo. E é isso que você quer? Ah, é. Cat, eu dei maior duro para poder frequentar a faculdade de Direito à noite. Só que as grandes firmas não recrutam lá na Westfield. Então eu vim para esta promotoria para fazer nome no ramo. E eu fiz. E agora tem alguém interessado. Eu estou super contente por você, Joe. Obrigado. Você quer um café? Uh-uh. Como é que vai ficar a investigação do caso Taylor? Bom, eu vou sair dela. Ah, não. É a única coisa a fazer. Não, Joe. Você se dedicou tanto. Cat, você não entende. Eu tenho que sair. Seria um conflito de interesses. Ah, Joe, se você sair, nós vamos perder a empolgação. Eles podem esperar você se eles querem mesmo. Eles podem esperar até o caso ser resolvido. Isso pode levar 2 meses ou mais. Eu não tenho certeza se quero esperar. É? Você vai dar ao Brennan tudo o que ele quer. Ele neutraliza você, ganha mais tempo. Ele adia. Eles servem café aos clientes em porcelana. Você acredita nisso? Eles têm os 2 últimos andares do prédio Truman. Os 2 últimos andares. E lá é tão calmo. Isso é tudo que você quer, Joe? Um escritório grande e aparelho de porcelana? Olha, eu não quero ficar pegando pontas de cigarro em cinzeiros de plástico quando eu tiver 50 anos. Joe, eu espero que você saiba que eu gosto muito de você. E eu só quero o que é melhor para você. Isso está me parecendo muito bom. Ah, por que não? Porque você vale muito mais que isso. Pode passar. Ah, alô, Erica. É, eu acho que sim. 9 horas. É, eu também. Tem entradas para o balé amanhã à noite. Você não quer ir? Ah, o balé? É. Eu não sei, não. Ah, experimente ir comigo. Erica, tem um problema e temos que conversar sobre isso. Mas que tipo de problema? Nós aqui nos vendo com o caso Taylor pendente. Eu pensei muito sobre o caso. E há coisas a esse respeito que não me parecem direitos. Joe, eu não estou entendendo.
Joe, me diga o que está pensando. Nós combinamos agir assim. Eu acho que nós não podemos continuar nos vendo até que a investigação termine. Joe, eu admiro sua integridade. É uma das coisas que tornam você tão atraente, mas eu acho que está exagerando. Não, não, eu não concordo. Eu estou numa divisão totalmente diferente. Eu não tenho nada a ver com Philip Taylor ou com quaisquer dos advogados que o representam. Eu não vejo nenhum conflito. Mas a sua firma está me recrutando. Mas a proposta nem foi feita oficialmente. Mas pode pensar que a firma esteja me recrutando causa um grande conflito. Joe, você está exagerando as coisas. Eu acho que está fazendo uma tempestade num copo d'água. Mas é uma tempestade. Este é um caso no qual trabalhamos muito. Me desculpe, Erica. Pode acreditar. Eu tive que dar um duro danado. Joe, eu acho... Eu acho melhor você perguntar a si mesmo, se não é uma desculpa por um outro motivo. Como o quê? Como o seu medo de se envolver comigo. Erica, acredite em mim. Eu quero ter um relacionamento com você. A intimidade assusta muito. Eu só quero que esteja certo de que não está usando considerações éticas como desculpa para sair fora de envolvimento. Erica, espere um pouco. Garçom, vamos aqui. Guarde o troco. Mantenha suas mãos à vista e saia do veículo. Ei, rapaz, vai com calma. Eu sou da promotoria. Vamos. Vire e põe as suas mãos no carro. Mas isso é ridículo. Oh, desculpe, seu Maxwell. Mas seu carro se adapta à inscrição que recebemos de um veículo suspeito. Já, tudo bem. Foi um engano honesto. Tudo bem. Olha, eu encontrei isso aqui na sua área. Ah, qual é? Você deve estar brincando comigo. Seu Maxwell... Está preso por porte de narcóticos. Tem o direito de permanecer calado. Se não quiser seu direito, tudo o que disser poderá e será usado contra o senhor no tribunal. Tem o direito de ligar para o advogado e ter o advogado presente durante todo o interrogatório. E você sabe disso. É claro que sei. Acha que quer fazer isso? O Joe é um amigo. Mas ele vai ter que ficar de olho até que se esclareça tudo. Os procedimentos são esses. O Joe merece mais que procedimentos. Eu vou falar com o Moreno. Eu estive falando com ele a manhã toda. Ele quer você. Tudo mais vai para a gaveta até que o Joe fique limpo. Não tem ninguém em casa. Joe, sou eu. Então hoje é um dia de azar, né? Até conseguir sair nos jornais. Consegui uma cópia do registro policial e falei com os policiais que te prenderam. Não há como isso ir adiante. A ligação telefônica foi anônima, não houve roubo, nem carro em fuga. A busca foi ilegal desde o começo. As provas vão ser suprimidas e vamos ter a queixa retirada ainda hoje. É, mas o mal já está feito. A manchete, é isso que as pessoas vão lembrar. Sou apenas um outro espertinho que vence o sistema com um artifício técnico. Droga! Você vai sair dessa, Joe. O Moreno não vai abandonar você porque ele sabe que você é importante. É, mas eu estarei remexendo com papéis e não à frente dos casos. Advogados com ternos enlameados não combinam bem com júri, Cat. Para de tirar conclusões precipitadas. Nós temos é que lutar contra isso. Quer parar com essa conversa fiada? Estou no oceano num barquinho de papel. Você e eu sabemos disso, Cat. Ela me enganou como se eu fosse uma criança.
Tem certeza de que foi a Erika? Talvez o Brannigan tenha pago... Não, foi a Erika. Então tá. Ketchup. Obrigado. Mas esqueça tudo. Nunca poderá provar nada. Confie em mim só dessa vez, tá? Sim. Claro, claro. Mande entrar. Senhorita Chandler, pode entrar. Não faça ligações para mim agora, sim? Senhorita Chandler? Eu gostaria que soubesse que não acredito nesta acusação contra o Joe. E se puder ajudar em alguma coisa... Não vamos perder nosso tempo, Erika. Você teve um propósito ao se envolver com o Joe. E foi o de atrapalhar a investigação, Taylor. Você o seduziu, subornou com a oferta de emprego aqui. E quando falhou, armou um flagrante forjado para desacreditá-lo. Isto é um absurdo. Você não vai sair dessa ilha, Erika. Você está do lado mais fraco da corda e o Philip Taylor e o pessoal dele odeiam fraqueza. Eu não vou mais continuar ouvindo absurdos como este. Erika, deve haver alguma dignidade em você, senão Joe não teria se apaixonado. É tão fácil assim se descartar dele. Eu gostaria que você saísse agora. Eu não sei o que está caindo com isso, mas nunca vai ser o suficiente. Faça um balanço no seu coração. E se gostar mesmo do Joe, liga para mim. Vincent, onde você esteve? Não veio aqui ontem, nem anteontem? Foi um lugar mágico, Rose. Uma caverna de cristal. E foi legal? Foi incrível. Pra você? Esse aqui é de Catherine. Pra ela usar no pescoço. Tem luz e fogo dentro. É lindo. Talvez possa me ajudar. Eu? Ajudar a fazer? Tá legal, ótimo. Tá bom, ótimo. Um fio de ouro. Vou fazer uma coisa. Botar uma corrente nele, polir. Não tem problema. É para a Catherine. Para a Catherine. Como é que é, Vincent? Ter um amor. As pessoas procuram as palavras há séculos. Acho que para cada pessoa deve ser algo diferente. Para mim, foi o começo de uma nova vida. O fim da minha solidão. Ouvi dizer que recebeu uma visita. E da promotoria pública. Sim, é de Catherine Chandler. Ela é uma das investigadoras de Maxwell. Sei. E ele suspeita do seu envolvimento. Mas não tem provas. Não? O que é que você disse a ela? Nada. Eu neguei qualquer participação. Você vai ter que se segurar agora. Acho que sabe disso. Não havia motivos para pôr drogas no carro dele. Tinha mesmo que destruir. Parece que esqueceu o que nos propusemos a fazer.
Espero que não tenha confundido a sua lealdade. Poderia ser muito perigoso. Senhor Brannigan, eu juro que não... Não há lugar para fraquezas aqui. Alô? Catherine Chandler, aqui é Erica Salve. Nós precisamos conversar. Ai, que bom, Erica. Podemos nos encontrar à noite? Eu ainda estou no escritório. Talvez esteja ficando paranoica. Mas acho que há alguém esperando por mim. Então é melhor chamar a polícia. Não, eu acho que não seria uma boa ideia. Gostaria de falar primeiro. Está bem. Então tranque a porta e não abra para mais ninguém. Tá bom. Eu já estou indo para ele. O prédio está fechado, moça. Ah, eu sou da promotoria. Eu vim me encontrar com Erica Selvan. Ela está me esperando. Onde ela trabalha? Na Procter & Brannigan. Um minuto, por favor. Senhorita Selvan, é que fala da portaria. A senhorita Chandler, da promotoria, está aqui para falar com a senhora. Tá bem, obrigado. Pode subir. Quem é? Catherine. Ah, obrigada por vir. Eu estava com tanto medo. Achei que alguém me seguia quando eu tentei sair. Eu não vi ninguém lá fora. Eu não sabia de nada sobre o flagrante. Por favor, acredite. Eu nunca pensei que fosse tão longe. Tudo bem. Por que não me conta tudo? Rainey teve medo que Philip Taylor fosse indiciado. Ele queria informações sobre Joe, sobre o caso, e pediu a minha ajuda. Talvez eu pudesse atrasar as coisas. Você sabe quem colocou as drogas? O Brannigan tem um investigador que cuida de todos os seus assuntos confidenciais. O nome dele é Kassut. Provavelmente está metido nisso. Depois que você saiu... Eu falei com Brannigan sobre as drogas. Ele fez algumas ameaças veladas. Deve estar com medo que eu fale. Eu acho melhor a gente sair daqui. Elas estão descendo. As duas, no elevador número um. Pode deixar. O elevador está vazio. Droga, está tudo trancado. Meu Deus, estamos presos. Não vamos conseguir. Shhh. Tira os sapatos, que a gente vai ter que correr muito. Tira. Não tem problema. Vamos. Meninas. Não.
precisava receber altos pagamentos. E aí? E aí que temos um encontro com o juiz daqui a 2 semanas. E quando levarmos o Taylor a julgamento, eu vou ficar com tudo. Ai, que maravilha! Que tal? E as outras coisas? Resolveu tudo? Ah, tudo bem. E devo isso a você, Kate. Você me salvou. Eu não sei nem o que dizer. Pode ficar caladinha aí, que pra mim já é suficiente. Sabe, eu vou emoldurar isso. E pendurar ao lado do meu diploma de advogado. Faz isso. Podemos começar agora. Sem problema. O que posso dizer a você? Só estar aqui já diz tudo. Eu fiquei perdida. Eu não sei se você pode me compreender. Depois que tudo isso terminar, quem sabe... Quem sabe? Está fazendo 1 ano. Hoje. Que maravilha você era. Ao lembrar de um momento sombrio. Com luzes que dançam. Isso é só comemoração. Eu reencontrei a esperança aquela noite. Eu encontrei você. Eu tenho uma coisa para você. Eu quero lhe dar uma coisa do meu mundo. Para você usar sempre com você. Para se lembrar. É lindo. Veio de um lugar dos mais profundos. Ele me lembra um pedaço da eternidade. Eu vou guardar com muito carinho. Eu queria que tivesse alguma coisa minha para segurar perto do peito. Quando eu era pequeno, eu tinha pavor do escuro. E por isso eu demorava muito para dormir. A minha mãe me deu esta corda. Ela me disse que sempre que eu sentisse medo, devia pegar a rosa e pensar nela, para que eu soubesse que, onde quer que ela estivesse, ela estaria pensando em mim. E que isso me ajudaria a adormecer. Até você surgir na minha vida, Vincent. Eu havia esquecido como é a gente saber que há alguém pensando na gente. Alguém que saiba quem nós somos. Alguém a quem estejamos ligados. Em todos os momentos, desde aquela noite, estou ciente do presente que é a vida.